Olá, amigos, aqui é aquele cara, continuando nossa série Let's Play do Demon's Souls Remake aqui no PlayStation 5. A gente passou um vídeo inteiro aqui percorrendo a prisão, tentando ajudar o nosso amigo aqui, como ele está gentilmente nos relembrando. E o que a gente conseguiu fazer foi achar uma chave, e a gente vai precisar dar um rolezinho por aí. Tentar encontrar uma porta que ela faça a gentileza de abrir. E eu não sei ainda qual é, mas eu espero que na tentativa e erro a gente encontre algum lugar onde ela funcione. O que foi, felizmente, bem rápido de fazer. Não que eu vá saber como é que se volta rápido pra cá, porque... Será que isso aqui abre também? Isso, ótimo, maravilha. Isso aqui, eu só quero relembrar o nosso próprio caminho pra quando eu inevitavelmente morrer, conseguir voltar, mas é na... É a primeira passagenzinha inferior dessa e agora a gente tem duas rotas possíveis, já que a gente abriu essa porta e abriu outra também. E abriu umas estátuas assustadoras ali também. Tô pronto pra a qualquer segundo alguma coisa pular aqui pra... Bom, tá. Tem aquele bicho ali, deixa eu... Eu falo de... morrer sempre o começo de vídeo é a coisa mais absolutamente pateta, porque é o tempo de ir esquentando e relembrando as coisas, mas vai ser bom pra gente tentar ver o copo meio cheio, pra ver o jeito mais rápido de voltar pra lá. A navegação nesse lugar é possivelmente a mais enrolada do jogo inteiro. Ela vai vir pra cá, vai? Ah, azar o seu, amigo, obrigado. Agora não me lembro, é do outro lado? Nossa. Era isso aqui, né? Não é tão... Não é tão longe assim da fogueira. E foi ali que a gente perdeu. Então a gente pode pegar as almas de volta. Seria uma ótima ideia. Pronto. E vamos ver se a gente olha a outra porta que a gente abriu, que foi aqui, essa aqui, né? Cuidado com magos à frente. Ah, bom, também tinha do outro lado, né? Não, meu grande problema aqui. A gente pode tentar dar um zigue-zague nele, né? Ah, ó. Tem uns golpes meio chato, mas... Sabia que ele dava uma corrida depois. Foi bom isso. Se acabou o mana dele, do nada.
Ele falou magos à frente, vai ter mais de um? Ah, tem um ali. Não vai ter buraco não, né? Então... Eu tô ouvindo sinos, né? Pode se abrir. É legal. Hora de ir curtindo. Todo mundo... Redes sociais, caçando joinha aí, né? Mas os dois caminhos aqui, ó, dá na mesma. Então não. Só de a gente ter chegado aqui já tá bom. A outra escada também parece igual. Visões de ratos. Não, não teve nada em lado nenhum ali. Deixa eu ver como é que essas estátuas vão ganhar vida. Tem tanta cara disso. Isso aqui parece a área onde tinha aquela estátua disparando os tiros sem parar. Não é o problema. O problema é que eu gosto de quebrar caixas. Dá licença? Obrigado. Ah, não vou recomendar mensagens que foram colocadas em vão ali. Eu corro perigo. Recomendo essa mensagem. Todo mundo tá nessa pilha agora? Ah, eu falei, ó, a estátua tá ali e agora a gente conseguiu cruzar pro outro lado. Aí deve ser essa mini portinha aqui, ó. Ah, não, é ok, tem fumaça ali, onde tem fumaça tem fogo, então deixa o fog pra lá e vê se não tem nenhum atalho ou o que for pra cá, porque... Oh meu Deus, momento Metal Gear de subir escada gigantesca ali. Carga. Quando não tem nada acontecendo e a gente vai andando e morrendo de medo. Tomei um susto só de quebrar o barril do meu lado ali. Não é hora de ler a mensagem. Tá bom então. Lugar de novo? Nossa, baita vibezinha de Castlevania aqui. Boas vezes é um lugar seguro, olha, eu vou acreditar nessa mensagem, tá? Eu escolhi acreditar nisso. Um monte de armadura, depois a gente tem que voltar lá pro nosso ponto seguro e dar uma olhada nisso. Olha aquele lugar legal. A gente vai poder chegar lá depois, tá? Porque tá cheio de mensagem. Tem coisa do outro lado ali também, ó. Tem um inimigo ali, eu acho. Não tem nada aqui mesmo. Eu não sei se vai ter outro...
Isso aqui é inquebrável. Eu só não sei como é que faz pra ir pro outro lado, se é que tem um outro lado ali, ou se a gente já deveria passar pela névoa mesmo. Cara, é meio que espelhado, né? Esse lado e o outro. Tem uma coisa aqui? Não. Nada ali. É, eu não tô vendo outra alternativa de caminho a não ser passar pela névoa ali, então é isso mesmo que a gente vai fazer. Nesse jogo, isso não necessariamente significa que vai ter um chefe imediatamente ali, né? Vamos ver. Ah, e de fato não teve, viu? Não tem nada ali. Bom, tá, mas vai ter um chefe muito em breve, pelo jeito como tá tudo ali. E dá pra conferir atrás de projéteis. Caralho, que susto, maluco! Vai fazer barulho isso aqui. Puxar a alavanca. Agora que eu já infartei aqui, o negócio parou de atirar. E aí? Confira atrás. Ah, aquilo aí a gente já fez. Foi só pra. Deixa de ser um atalho isso aqui, né? Só que eu não sei nem se é o seu jeito mais rápido de chegar de volta pra cá, mas agora a gente pode fazer isso aqui sem o treco tá atirando aqui. Obviamente é bom. Vamos dando tudo pro estoque ali, depois a gente corre atrás das paradas. Um monte de alma, um monte de coisa. Agora a gente sabe que dá pra voltar por aqui. Ah, e aqui, ó, deve ser É pra fazer aquele caminho espelhado lá. Isso aqui não abre. Vou botar o escudo, que às vezes já tem pegadinhas ingratas aqui. Mas deve ser totalmente igual ao outro lado, sim. Fogo. Tá bom. Obrigado por confirmar o óbvio, né? Vou ativar pra baixo. Eu corro pedindo. Demônios por perto, então. Aquilo ali, o demônio. Você receberá armadilha. Ops. Não esqueci de pegar a chave. Ah, tem uma chave aqui, ó. É verdade. Chave especial. O que você quer? Sou apenas um humilde servo. Não quero interferir. Não vou causar problemas. Não vou.
essa magia. O que você quer? Sou apenas um humilde servo. Não quero interferir. Não vou causar problemas. Não vou. Sei lá, meio suspeito esse maluco aí, hein? O que você quer? Sou apenas um humilde servo. Não quero interferir. Não fala nada demais, não. Não vou causar problemas. Não vou. Falando demônio aí, sei lá. Se era pra fazer alguma coisa aqui com ele, eu não. Não sei. Todo esse caminho. Será que a gente achou uma chave? Chave especial, que não sei se é a chave que resgataria o nosso camarada lá pra trás. Depois a gente pode tentar isso também, mas eu obviamente vou seguir aqui explorando porque a gente conseguiu desativar a armadilha. Conseguiu pegar a chave. Nesse aqui a gente tá progredindo, pelo menos. A escadaria sem fim. Corre, né? Tá tontinho rodando ali o negócio, mas agora também não. Nunca mais a gente sobe ali porque. Cuidado com peste. Nossa. Eu tô tomando susto com tudo. Ah, tchau. Não vai ter. Tá lutando com um invasor aqui não, amigo. Tá bom. Foge do invasor e. Isso aqui deve ser um chefe. Uma parede gigantesca. Droga. Boa sorte. Pode invocar aqui. Que a gente não tem item de energia, né? Mas. Ah, pelo menos dá uma olhada em como é que esse chefe funciona. Já que não dá nem pra. A gente consegue dar uma olhada no. Os itens pra cá, ó. Um monte de alma. Abandonar a alma pra voltar pro Nexus não é. Não é negócio. Vamos. 8 mil almas não é tanta coisa assim. Ficou mais Castlevania ainda agora, parabéns. Toda a história de jogos de Souls, acho que eu nunca me senti tão Castlevania quanto enfrentando agora falso ídolo aqui. De volta estaca zero, mas não tem fim. Tá bom, tem uns lacaios aqui de. Eu prefiro atacar eles logo, mas. Depois que a gente perder aqui, e eu já admito que a gente vai perder, tem bastante alma pra gastar no porto seguro lá. Bom. Ah, não sei qual era a lógica desse tiro, mas. Quero ver como isso é ou não telegrafado.
Andar um passo pro lado parece suficiente pra escapar, mas... Ah, dá pra... Vou timidamente sondar aqui o terreno. Ah, ok. Vai pro outro canto ali. Faz cópias também? Essa é a... Ai! Coloca armadilhas no chão, né? Ou... Entendi direito elas, mas... Ah, tá. A grande pegadinha pra mim foi... Foi essas armadilhas no chão. Deixa eu... Voltar pra usar as nossas... Volta pro Nexus. A gente tá cheio de... De alma e tem alguns itens potencialmente bons guardados aqui também. Calma aí, vamos... Primeiro usar tudo que é alma. A gente tem aqui, ó. Guerreiro renomado. Guerreiro desconhecido. Ah, a grana boa, hein? Caraca, tá. Tá bom o negócio. Ah, dá pra subir de nível uma vez? Dá mais de vida. A próxima é com 5.900. Que sua força. Eu ficaria feliz em aliviar sua. Tá, o que que tem? Isso aqui é tudo do inventário, pode... Ah, tem uns resquícios de alma ali ainda, hein? Ah, passa pra cá... Essas lotus aqui, acho que... Botar pra lá, né? Será que isso aqui... Ah, sim, as armas aqui também, né? Então... Ah, a gente deixa ali. Dá pra ver o... Os atributos ali do... A gente pegou um monte de... Aqui, ó. Tá cheio de item que eu quero ver se presta aqui. A gente saiu achando um monte de... Pode relaxar. De coisa. Boa sorte. Ué, obrigado. Eu tô indo arrumar minhas coisas aqui, amigo. Vamos lá. Ali, o capuz do espião... Imperial. Ali tem 13 negócios, tá. Qual é? 32. Essa aqui tem 34. Será que vale a pena trocar por... Por armadura sulcada que pesa um pouquinho mais aqui? As manoplas ali com 20. Ficou um pouco mais lento, né? Deixa eu... Olá, Dino. Estou cuidando bem. Ah, mas nem sei que tem...
Tem muita coisa aqui, meu amigo. É isso aí. Mas aqui, agora me arranja aqui essas calças pra dar uma olhada. E deixa eu ver as manoplas direito, que eu acho que vale a pena dar uma geral nisso. Cadê? Ah, essa aqui, ó. A sulcada também é um pouquinho melhor. É, esse kitzinho todo aqui das coisas sulcadas tá parecendo uma boa ideia usar. E o resto todo a gente pode guardar aqui. Olá, Dino. Estou cuidando bem. Cadê? Tudo menos o que a gente está equipando pode. A gente não olhou tantos anéis, né? A gente está usando da ligação e resistência ao veneno. Não estamos falando de peste agora há pouco? Deixa eu guardar todos menos da. O da peste ali. Você tá, obrigado, você. Amigo. Tá ótimo. E eu tinha alma ali também? Tava. Ah, usei. Ah, mais 4.400 já. Sobe de nível de novo. Sim, por favor. Chave para o éter da vida. Alma dos perdidos. Retirada de seu. Próximo agora é 6.200. Que sua força. Faz reparo aqui, se tiver. Isso. Consegue. O que tá faltando ali, na real? Ah, tá, a gente só tem uma lasca ali, dá pra. Não tem o que fazer na outra rapieira, na real. Precisa de 10, tem 3. Então é. É isso aí mesmo. Vai vender umas graminhas aí pra nós? Sobreviva, por favor. Tá bom, tá bom. Foi ótimas compras aqui no geral. E agora é achar o jeito mais rápido de voltar na chefe ali pra tentar aprender um pouco melhor. Como é que funciona tudo? Dá uma olhada aqui. Mas bem que aqui não vai abrir. Não tinha nada aqui, né? O bicho lá do outro lado, acho que é. Depois de qualquer coisa eu tento fazer um caminho de trás pra frente pra caçar atalho melhor, porque a gente desativou lá a estátua, o que é bom, mas. É difícil chegar na estátua, né? Então. Talvez a rota mais rápida seja por aqui mesmo. Se essa aqui for a rota mais rápida, é bem demorado do meu ponto de vista. E já tem um mago que precisa driblar aqui, né? É isso mesmo.
Ainda bem que ela é meio surda. Ah, é. Ah, o outro ali. Ah, é muito demorado isso aqui. O caminho da estátua tem que ser melhor. Por isso que a gente desativou ela. Deixa eu fazer. Como eu tô confiando que eu não vou passar de segundo ali, dali, mesmo estando um pouquinho mais equipado, eu vou refazer esse caminho só porque isso aqui tem que ser mais rápido. Aí vamos pressupor que eu esteja vindo aqui daqui, né? É. Ah, tá, tá aquele bicho. Tem que driblar ele, né? Mas deve ser mais rápido por aqui, porque senão não faria sentido ativar lá o negócio. Fora que a gente tá com a chave especial, não era aqui que era a plaquinha do bem-vindo ao Dark Souls, e aí talvez tenha uma porta trancada. Não, tá aberto. Onde é que tinha uma porta? Existia uma outra porta trancada. Ah, não, mas aqui a gente veio pra cá, né? E aí a gente entrou nessa porta, então ao invés de entrar nela, dá pra ir pelo menos um pouco por aqui. E aí talvez isso poupe um pouquinho de tempo, né? Conveniente ter que driblar esse bicho, mas aí. Paciência também. Mas é, deve ser. A melhor rota deve ser essa aqui. Imagina essa parada ativa de novo, né? Depois de todo esse trabalho. Vamos ver, com um pouquinho de sorte a gente passa do chefe de segunda e. Aí não precisa mais nem se preocupar com isso. Não acho que tenha como ativar mais atalho do que a gente já fez. Chato pra caramba ter o atirador ali. Vamos lá, pode ir. Se der pra recuperar as almas ali, melhor ainda. Ah, as armadilhas vão ficar meio que ativadas ali, né? Tipo, talvez. Pra sempre, tá? Será que dá pra, tipo... ser um pouco mais agressivo aqui?
Tá. Ah, ali. Ela piscou outros negócios ali, né? Vamos. É, sai. Tava afinzaço de não perder aqui, mas aí. Ah, essa aqui é a verdadeira. Não sei qual é a lógica. Não sei se tem algum sinal pra. Ih, cada vez mais, né? Essa é falsa. Essa é a verdadeira. Provavelmente. Ah, as armadilhas. Sai, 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 sai. Rola, rola daqui. Isso. Tá bom, tem cada vez mais armadilhas ativas, mas a vida dela tá. Tá bem ruimzinha já também. Tá pra. Putz, sai, sai, sai daqui, sai daqui. Eu deveria ter memorizado onde é que aparece os negócios, né? Me pareceu que é essa a pegada. O negócio é tentar bater e. Meio que torcer pelo melhor aqui. Olha, é verdadeira. Senta porrada aqui. Mais um. Ou dois, mais dois. Putz, tá. Tem uma ali. Ah, é falso. Putz, sai daqui, sai daqui. Mas aí aquela ali deve ser. Não, tem mais de uma. Tá. Ou não. É, tem uma lá no. Ah, cara, vamos torcer pra ser essa aqui que um golpe a gente passa. Não, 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 sai daqui. Ah, não, é a verdadeira, então deve ser a outra ali. Putz, sai, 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 sai. Um golpe, um golpe, um golpe. Essa aqui, essa aqui. Ah, não! Ah, eu. Bom, veio um troféu, tá? Demônio derrotado. E aí? Você recuperou seu corpo, mas. O que acontece quando se passa e se morre ao mesmo tempo? Ah, eu tô com um corpo aqui, o que é alguma coisa, ele veio o troféu também, então o item tá. A alma do demônio blindado. A aranha blindada, isso aqui? Não, não foi isso que a gente derrotou, né? A gente nunca usou essa. Nossa, eu tô. Eu tô meio confuso, será que eu quebrei o jogo acidentalmente ao passar e morrer, mas a gente tem que voltar pra lá. O bom é que a gente tá com a nossa humanidade restaurada. Deu pra passar de segunda, tá? Jogamos até bem ali, mas. Se não cometer nenhuma bobeira, a gente consegue pegar as almas de volta. Aí, bichinho. Olha aí. Ah, tamo. Levou o quê? 8 horas aqui de navegação total, mas. Já deu pra aprender a andar por aqui. E aí aqui leva lá pro.
pra rota da estátua, não é, ou não? Tá, isso aqui era exatamente o que eu tava procurando, então... E aí vai estar lá, comicamente, o... Sabe por que a gente conseguiu passar e morrer ao mesmo tempo? Porque a gente desferiu tecnicamente o golpe final no chefe antes. E deu certo, e computou. E aí uma das cópias lançou uma magia que demorou pra chegar. E aí quando chegou eu já tava constando que a gente tinha passado, né? Acho que foi isso que rolou. Eu tô usando um escudo quando eu já passei dali, mas enfim. Tá bom, voltamos. As almas estão ali, é importante. Isso, ó, 18 mil, aí sim. Os caras aqui são... já ia... tocar as próprias sombras ali, mas tudo bem. Tem que ver aqui. Vai ter acima de 9 mil demônios. Deve ter. Bom, mais chefe não é algo que eu tivesse esperando. Oh! Eu queria explorar um pouco mais, tá? Caramba! Ah, quero ir pra casa. Aproveite a torre. Ah, o que eu... Ah, é isso aqui. Tendo isso aqui não tem problema. Ali, a alma do demônio de brinquedo. E aí, a gente habilitou Látria Superior. E a gente pode dar uma olhada nela, mas urgentemente voltar pro Nexus pra poder gastar aí nossos. Nossos pontos. Tá cansada, minha filha? Está procurando o poder. E toque, tá. Alma da mente. Mas tem já dois níveis ali: pode dar força, pode dar resistência. Retirada de seu hospital. 7 mil aí no próximo. Então é. Deixa eu ver o que, que a gente tem. De. Ué, não. Não sei. Eu achei que a gente ia ter alma aqui pra. Pra usar, mas enfim, né? Fazer o quê? Então tá certo. Não falta muito, muito dinheiro pra poder dar uma tunada de novo, então explora um pouco aqui e tenta voltar qualquer coisa. Já tá aqui mesmo, a gente tem outras áreas pendentes pra explorar também, então... Um lugar bonito, legal. Não tema a morte, é mais fácil falar do que fazer. Fique atento a adversários. Tipo, a gente ainda tem pelo menos umas outras duas áreas, sendo que eu lembro que aquela tem a fase meio de descida que a gente conseguiu encontrar um chefe, vamos... Pega esse item aqui. Se puder não... Não cair. Ah. Amigo, tô ouvindo os barulhos, nem... Nem sei o que que é.
Ah, olha, eu tava falando do negócio das estátuas, tem uma aqui, né? E tá meio forte. Não gostei dessa área não, tá? Pode me chamar de covarde, mas... eu não achei que o bicho tomou tanto dano quanto eu gostaria de ter causado. E a gente tá com a vida cheia, então... eu prefiro, se for possível, fazer alguma coisa mais inteligente. Eu lembro, o segundo nível da mina, ele tá difícil demais. Tem um chefe lá no... de fogo no fim também, que tava complicado. Aqui não dá. Não dava, pelo menos, pra continuar explorando. Esse aqui é o do abismo, que a gente conseguiu chegar no... no outro chefe ali. Eu sinto que a gente... tava perto de achar... é, são aquelas duas áreas ali. Nessa aqui é boa pra farmar e eu acho que a gente tinha habilitado bem uns atalhos. Eu preciso refrescar minha memória, tá aqui também. Aí, ó. Aqui é bom pra... pra pegar as almas. Se bobear, essa aqui foi a área que a gente mais andou na... no jogo inteiro até agora. Sei que tem que ativar só um desses. Foi. Ah. Ah, só daí já ia dar pra subir de nível. Agora... quais eram os atalhos que tinha aberto? Tinha coisa por aqui, não tinha? Talvez seja do outro lado, pra cá. Essa é uma área que eu gostaria de conseguir. Ah, esse bicho aqui é difícil, né? Eu não lembro se a gente foi... foi adiante ou só... arregou nele. Tem item aqui que eu vou pegar. Se der pra driblar ele... isso. Tá, que doideira, né? Não tem muita coisa aqui. Será que tá preso? Não, foi terrível. Só foge. Eu vou totalmente me dar por satisfeito e voltar pro Nexus e colher minha recompensa. E aí deu pra refrescar a memória aqui já. Podendo chegar num outro chefe e com a vida cheia e com a humanidade restaurada, valeria muito a pena pegar mais resistência, que quase fez falta no outro chefe. Vamos recuperar o pouco que tem estragado de equipamento aqui. Isso, conserta pra nós aí.
muito agradecido. Sobreviva, e aí, por favor. Foi uma longa saga, mas não tinha falado aqui. Agora que eu me liguei a esse canto. Minha nossa, como isso aconteceu? Deus nos abandonou porque o rei Alant não soube demonstrar o devido respeito? Ah, Umbaça! Não lembro se eu tinha falado com ela, na real. Umbaça. Quando eu morava embaixo do castelo de Boletaria, o rei Alant partiu em uma missão esquisita e voltou trazendo demônios terríveis. Logo, a terra foi destruída por loucos sem alma. Tenho calafrios só de pensar nisso. Se não tivesse minha lasca de pedra milagrosa, herança do meu avô, eu não estaria viva. Bom, tem mais história pra gente? Está sabendo? Se um demônio atacar você, você perde sua humanidade. Que horror! E o que aconteceria depois? Simplesmente não consigo imaginar. Umbaça. Umbaça. É bom, e o que acontece é que você volta e tenta pegar sua humanidade de volta depois. Meu avô tinha gostos estranhos. Ele costumava ir à mina de Stonefang, onde coletava rochas de todos os tipos e tamanhos. A maioria não tinha valor. Mas entre elas, havia esta lasca milagrosa que ele me presenteou. Será que isso também é um sinal de Deus? Ah, não sei, gatinha, mas valeu aí pelas informações. Acho que agora tá de excelente tamanho, missão cumprida, de ter mais um chefe derrotado. Finalmente, né? Poder seguir a vida sabendo que a gente completou aquela outra área. E aí vamos tentar resolver nossas outras pendências no vídeo seguinte, ver se eu consigo chegar e passar dos chefes dessas duas áreas aqui. E eu espero descobrir isso junto com vocês no vídeo seguinte. Então agradeço demais todos os joinhas, comentários e compartilhamentos. Aquele abraço e até a próxima.